Cerimônia de anel, a representante da família, foi boa noite para a família Shirahoto e convidado Shirahoto na Macamoto que é Fatim Dané, onde celebra Itania Oang, Itania Ali, Itania Bin, Itania Beoang, Lore na Vema com a Halotinamba, da La Salud de Shirua. Eu não sei o que é o Itahoto, passa ali uma balinha. Bora até a rua, Itania, cerimônia de anel. Nós passa ali uma vez, mas eu sei o que é o Itahoto, a Atu nama romo kare grasa sao di sindia bania. Atu bele nama romo bela kompanya na fatinia he ni dia jimburi stoloro nia. Atama gora itu acara kwake ga gora ho uli na gora ne duga tu su representanti. Atu mai kompanya lo kesampanya ho tu dalidana. Kusumaan erkularu atu bela hakat mai untuk kar sampanya. I representanti Ria David kusumaan Vitor bela hakat mai oi. I representante sobrinhos, o Sr. Monteiro pela Hakat Mayoi e o Sr. representante Mauneonian, Maune Ritio pela Mayoi e o Sr. Mosmaun Lemos pela Mayoi para ver cara sampanha onde está o Kwake e lá para sampanha e o Lili Roto da Leida. Também mais uma colunada nesse ano é cara pela Hakat Mayoi para ver cara na sampanha. Thank you.
familia de los amigos tiene que los amigos hoy. Obrigado para. Pasen con el lima, pasan lima de niña. Pasen los tiempos.
mi atención.